Tell us. Hoje eu vim parar na terra, ei. Hoje eu acordei na terra, ei. Minha imagem nessas telas, ei. Telas aqui nessa terra, ervas, guerra. Parou aí, pô. Parou aí. Vamos voltar, César. E começa. 30 segundos se está ali daquela forma. Vira a nuca. Aí, família, eu vou puxar geral, levanta a mão, certo? É assim, ó. Pois se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Pois se tu ama essa cultura como eu odeio a ditadura, grita hip hop, hip hop. Calma, primeira batalha de duas minas na noite. Sabe, né, mano, que é improvisação. Senta suave que esse é o açoite. E hoje eu te mato e na rima cê não arruma nada, porque cê sabe que tá preparada. Hoje é que você sai quebrada. Cê tá ligado que essa aqui é a parada. Erro de muitos na improvisação. Quando vê duas minas batalhando, automaticamente já sabe que é até uma competição. Mas tá suave, cê volta de ré. É melhor cê não testar minha fé, porque isso é pra ver quem rima mais e não pra ver quem é mais mulher. Aê! Eu vou explicando qual que é a fita. Sinceramente eu vou além. Com certeza eu não vou testar sua fé, porque eu nunca desacreditei de ninguém. O bagulho realmente que é zica, até porque essa é a integridade. Se você ganhar vai ser zica, se eu ganhar também, pois acredito na minha capacidade. Isso daí que é zica, sabe por que isso é alarmante? Mas o que eu quero de verdade é qualquer mina hoje ganhando a estudante. Isso daí é representatividade, por isso que o bagulho é louco. Se nós é mina, nós é resistência, e você quer preta e resistência em dobro. Nossa. É isso, família! Barulho pras minas aí, que as minas merecem, tio! Barulhos pra quem gostou das rimas da Cista ali! Muito barulho quem gostou das rimas da Minaká! Minaká 1-0 e tudo que vai! Volta! Mata ela! Mata ela! Quer puxar a Cista? Posso puxar? Vai, puxa, brava. Tira a máscara. Geral, levanta a mão. Geral, levanta a mão. Os mano, as mini, skatista, ladrão. Geral, levanta a mão. Geral, levanta a mão. Os mano, as mini, skatista, ladrão. O bagulho que é muito zica, eu vou provando que agora sou voraz. Eles querem ver uma treta das minas, só que é melhor nós se unir mais. Por isso que agora eu vou dizendo, e agora o bagulho é louco. Uma mina incomoda, e vai incomodar mais quando as minas tá no topo. Isso que agora que vou dizendo, sabe que agora vou resolvendo. É desse jeito, não adianta, porque sabe que agora vou desenvolvendo. Porque é desse jeito, sabe que eu mando aqui nessa linha. Calma, calma, você tá perdendo. Não vale, manda a sua cantadinha. Isso que agora vou dizendo, da sua mina integridade. É isso mesmo. Só na amizade. Aposentei a corredinha, cara. Eu sou preta e rima em dobro, e nessa na manobra, porque nós é preta, rima em dobro e não se dobra. Mas tá suave, mano, e eu chego pra somar. Se dobrar é que nem papel, corto e vou multiplicar. Tá suave, minha parceira, cê sabe que é o free. Nós veio pra somar quando eles querem dividir. E quero que se foda, e esse é o free. Eu vou continuar falando mesmo se eles não ouvir. Pouca ideia, cê tá ligado que nós somos juntos, e esse que é conjunto, porque o rap é um conjunto junto e nós une todo mundo. E aí, família? Terceiro! Minaká começa. Ixi, o beat começou sozinho. Vai nele, então. Vai nele. É assim, ó. Mata essa mina, hein? Levanta a mão geral, levanta a mão geral. Vai. Faz a pose! Olha o flash! Mata essa mina no trap! Mata essa mina no trap! Então vai! Faz a pose! Olha o flash! Mata essa mina no trap!
ela. Aê! Com certeza você é muito zica, e agora meu papo é necessário. Vou provando que agora, mano, eu vou dando uma surra em todos os otários. Sabe por que é desse jeito, mano, que agora isso é realismo? Nós faz a nossa luta pra não vir nenhum otário e falar que essa bosta aqui é vitimismo. Mas tá suave, sabe que, mano, eu vou somar. A fase love já passou, parceira, agora sim cê pode me atacar. Tô entregando, papo, tá ligado que hoje nós se dobra. Quero que se foda, mano. Hoje assista Tinoro. Mas sinceramente eu vou dizer no papo, mano, que já é numa fria. Eu ataco com ideologia. Não sou você que manda a sua pederastia. Isso que eu vou dizendo, até porque você sabe que pra mim você não é pária. Você manda pederastia, ideologia. Cada MC tem sua área. Ah, sabe, né, mano? Não é suicídio. Quando que eu mandei pederastia? Prova no vídeo. Quero que se foda, mano. Sabe que hoje você tá de toca. Tô rimando ideologia, é a mesma fita. Então não vem colocando palavra na minha boca. Sinceramente, meu mano, cê sabe o freestyle que é underground. Várias edições que eu colei e você ganhou, porque falava que o cara não tinha pau. Sinceramente, parça, cê é minha amiga, mas contra fatos não há argumentos. É, quero que se foda, mano, sabe que esse é o proceder. Me julga porque eu falo que o cara não tinha pau, mas ele falando no meu peito ninguém vê. Quero que se foda, mano, essa aqui é a parada. Cê tá ligado, cê pode tentar, mas hoje você não vai arrumar nada. Sinceramente, eu já vou dizer numa rima, mano, que já é criativa. Só que quem começou foi você, pode ir pra aqui nessa daia. Você foi muito apelativa. É isso que agora eu vou dizendo. Sinceramente, agora não é bacana. Se ele falar isso, é só você falar, cala a boca, meu namorado não reclama. E não reclama mesmo. Cê tá ligado que hoje não tô a esmo, mas tá suave, meu mano. E hoje se espelhe é que eu sou diferente. Eu ganho jogando o jogo dele. Ai, que isso. E aí, família? Com muita vontade, certo? Por ordem de rima. As minas rimam demais, cê é louco. Quem gostou das rimas da mina cá faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra assista ali. É, só vamos confirmar o barulho, hein? Quem gostou das rimas da mina cá faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra assista ali. Ave Maria, levanta uma mão e segura pra mina cá, só uma mão e segura, certo, família? Satisfação aí, família. Visual, certo? Pode abaixar. Agora levanta uma mão e segura pra assista ali. Eita porra! Contar aí, peixe! Ei, peixe! É isso, segura aí, vamos contar! A agulha é pra isso! Ó, aê, vamos voltar, pera aí, vamos voltar pra não prejudicar ninguém, certo? Vamos contar agora! Levanta uma mão quem gostou das rimas da mina cá! Só uma mão e segura! É isso, menor! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 mãos, 34, é isso. É 34 isso. Mãos pra mim na casa. Aê, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas da cista ali. Só uma mão. Aê. E segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, eu vi, 18, 19, 20, 21, 22. É isso, mina K semifinalista. Parabéns. Barulho.